Oi, gente, bem-vindos ao Cantinho da Paty. Como é que tá por aí? Tá? Você? Tudo bem, graças a Deus. Começando este vídeo aqui no canal e hoje, gente, já comecei limpando a casa, varrendo, né? E agora eu vou passar o mop. E vamos continuar aqui nas organizações, tá bom? Amanhã é aniversário da Agatha, então hoje eu quero deixar a casa toda organizadinha pra amanhã poder aproveitar mais com ela, sabe? E vocês vão acompanhando aí tudo que eu for fazendo, tá bom? Já deixa o like. Tá bom, amanhã vai fazer o ABC. Se inscreve no canal, ativa o sininho e bora pro vídeo. Pronto, gente, ó. A sala tá assim. Eu vou passar um mop aqui agora. Mãe, Oi. Quer dormir? bolacha. Quer bolacha? Mãe vai pegar, tá bom? Aí a cozinha tá assim, ó. Tem que dar uma organizada lá na pia. Tirei aqui o espelho pra limpar, ó, como tá sujo. Vou limpar o espelho também. Aí vou dar uma organizada aqui na cozinha, ó. A minha prateleirinha tá aqui com as minhas plantinhas. E temos novas moradoras, gente. Vou ligar o flash. Olha que coisa mais fofinha, gente. Ganhei da Joyce, minha amiga. Ganhei essa. Ganhei... O que foi, amor? Ganhei essa aqui, que é uma asa meio cuca. E essa daqui, ó, que é uma árvore da felicidade. Aí eu coloquei aqui na água pra ela criar raiz pra eu poder plantar. Que eu pesquisei e disse que assim é mais fácil. E agora, minhas samambaias estão ali. Enfim, oi. Eu quero fazer uma água aí. A mãe tá ocupada agora. A mãe vai limpar a casa. Bora limpar a casa com a mãe? Vamos limpar a casa com a mãe? Limpar a casa. A mãe vai te dar uma bolacha e você vai ajudar a mamãe a limpar a casa, tá bom? Eu posso passar bolachinha. Mas é dengosa. Vou limpar a foto, mamãe. Olha, mamãe está assim, tá bagunça. Não foi, Tata? A minha mãe pode me explicar isso pra guardar. Não foi? Lara acordou, dei mamar pra ela. E eu tava aqui numa moleza, porque quando eu dou mamar, bate uma fraqueza, sabe? Sem vontade de dormir. Enfim, mas já levantei, já vou terminar aqui de organizar a sala, porque senão daqui a pouco tá tudo de perna pro ar. E vocês nem viram arrumada ainda, né? Então eu vou colocar aqui uma mantinha no sofá, vou limpar o espelho, colocar lá no lugar e depois eu vou lá pra cozinha. E eu nem falei pra vocês, mas eu comecei a gravar esse vídeo, era de tarde, nem sei a hora, de tarde. Então é isso, gente, já tá quase anoitecendo, são 6 e pouquinho, então bora cuidar.
Terminei aqui a sala, gente, ó, o balcão brilhando já. Coloquei aqui a cadeirinha das meninas, aqui nesse cantinho, as cadeirinhas, né? Aí coloquei a mantinha lá, como vocês viram, com essas almofadinhas. Coloquei uma mantinha lá no baldinho pra tampar os brinquedos. E ficou assim, ó, tá tudo limpinho. Limpei também aqui a TV, o sonzinho ali, ó. Tudo certo, gente, aqui na sala. Mostrar logo, porque daqui a pouco tem brinquedo espalhado pra todo canto. Mas, ó, enquanto eu tô arrumando um cômodo, elas estão fazendo a festa no outro, ó. Já espalharam coisa ali por cima do armário, pelo chão, por cima da mesa. Enfim, mas agora eu vou dar um jeito aqui nessa cozinha. E bora parar de enrolação. E vamos lá, porque já escureceu, ó lá. Deixa eu abrir um parêntese pra falar dessa rede, gente. Essa rede tá ficando aqui na sala agora, porque quem acompanha o canal aqui sabe que a Lara é da madruga, né? Ela só dorme depois da meia-noite, 1h. E aí essa rede tá servindo aqui de apoio pra gente. Pra mim, no caso, né? Pra me fazer a Lara dormir, eu me deito aqui com ela. E também tá servindo aí pra decorar a sala. Tá ajudando aí na decoração. Quem gosta de rede na sala, levanta a mão aí nos comentários que eu quero saber. Lara tá ali comendo a bananinha dela. Coloquei o colchão ali na sala, ó, pra ela deitar, que ela gosta. E a Agatha finalmente dormiu, ó. Depois de muita luta. Oi, amor. Tudo bem? Tá comendo? Tá? Tá comendo banana? É banana, não é maçã, não. É banana? Ai, é banana, né? Oi, mãe. Olha esses cachinhos, que coisa mais linda, titias. Oi. Oi. Titia tá com um roxinho aqui na testa, o que caiu esses dias. Tacou a testa no chão, não foi, mãe? Então é isso, gente. Agora eu vou guardar aquela loucinha lá, terminar de lavar o resto, limpar essa mesa. E tudo certo.
terminei de arrumar lá a cozinha, vim aqui no quarto arrumar a cama e parar pra conversar com vocês um pouquinho. Amanhã é aniversário da Agatha, e aí amanhã eu vou fazer um café da manhã especial pra ela. Aí pedi pro Jaildo comprar algumas coisinhas diferentes que ela gosta, algumas guloseimas. E aí vou preparar tudo pra ela amanhã. E já adiantei bastante aqui o serviço, né? Deixei a casa limpinha. Tá tudo limpinho, gente. Tudo limpinho, organizado. Não tem uma louça na pia, por enquanto. Mas amanhã eu quero mais curtir, sabe? Com ela, assim, aproveitar bastante. É claro que todos os dias a gente tem esses momentos, né? De estar junto, de brincar junto, enfim. Mas amanhã é mais que especial, né? Graças a Deus, são 3 aninhos. E eu quero compartilhar com vocês, vou tentar gravar alguma coisa aí pra mostrar pra vocês. Mas vai ser muito especial, porque minha nenenzinha tá crescendo. E é isso daí. Agora à noite eu fiz ali uma sopinha pra gente jantar. Eu vou mostrar pra vocês como é que tá tudo lá. E, oi amor. Esse é papai. É o papai? Papai. Ah, tá bom. Tudinho. É. Que patinho. Patinho? Cotinho. Vai chamar o papai, vai lá chamar o papai. Papai. Daddy. Daddy. Deixa eu mostrar pra vocês como é que ficou aqui a cozinha, ó. Já passou um bom tempo desde a última vez que eu falei com vocês. Eu fui dar janta pras meninas, dar banho, ajeitar pra dormir, inclusive, ó. Lara tá dormindo bem aqui na sala, na rede. Já vou levar ela pro quarto. E aí, por isso que eu tô falando mais baixinho. Mas aqui tá tudo limpinho, gente, ó. Tudo certo. Ali tem umas coisinhas, umas comprinhas que eu vou mostrar pra vocês agora, que o Jaildo trouxe. E aqui tem uma macaxeira, ou mandioca. Aqui tem os cookiezinhos que eu tava comendo. Inclusive esse cookie é delicioso, gente. Pense, o melhor cookie que eu já comi na vida é esse aqui, muito gostoso mesmo. Aí ele trouxe aqueles charutinhos, né, de chocolate, piraquitos que a Agatha gosta, creme de leite, leite condensado, coco. Trouxe essa massa de bolo, que inclusive eu vou fazer pro café da manhã, feijão e leite em pó. Essas foram as comprinhas. E pra cá, ó, tem essa planta aqui que eu não sei se eu falei pra vocês, eu acho que não. Mas eu coloquei ela aqui porque eu assisti um vídeo onde ensinava que se colocasse ela na água, ela criava raiz. Então, eu coloquei ela aí, tô esperando ela criar a raiz pra me poder plantar. Então, por enquanto, vocês vão ver ela aqui nesse cantinho, tá bom? Bem como essa daqui também, tá certo? E é isso, ó. Meus potes estão vazios, mas eu não vou mexer com isso agora, porque vai fazer zoada e pode ser que acorde as meninas. Eu não quero que isso aconteça, né, nesse momento. Mas é isso, gente. Amanhã a gente não vai fazer festinha com bolo, decoração. Vai ser só mesmo um dia pra curtir e aproveitar com ela, porque a gente faz festinha, mas a gente acaba passando o dia envolvido, né, fazendo receita, fazendo bolo, fazendo decoração e acaba não curtindo. Então eu preferi curtir o dia amanhã com ela. E aí pra semana, nos próximos dias, a gente vai sim fazer uma comemoração com bolo, com festinha e tudo mais, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho, segue a gente também lá no Instagram. E amanhã eu vou tentar compartilhar um pouquinho com vocês do nosso dia, tá bom? Um beijo, fiquem todos com Deus e até a próxima. Tchau, tchau.